Tirissa, guitarra. 25, batera. Rafael Camelo, vocal. Djalma Neto, baixo. Nós somos o Chucro. Então, galera, o Chucro começou... É uma banda nova agora, de janeiro de 2020. Só que eu, o Tirissa e o 25, já somos amigos aí de muito tempo, aí, de adolescente. E nós já tivemos várias bandas, então já... Mas sempre nós três na formação e mudamos o vocal aí várias vezes. Até que nós decidimos montar o Chucro. Foi quando o 25 chamou o Rafa Camelo aí para fazer um som com a gente. E aí a gente fechou a formação agora aí em janeiro. Então, o nome Chucro surgiu da gente querer fazer um hardcore mais simples, mais direto e se preocupando mais com a mensagem do que tentar inventar a roda, cara. Tem muita banda, existe muita influência de todo mundo. Eu acho que era besteira a gente querer fazer alguma coisa muito diferente, muito... A gente foi porque a gente gosta mesmo e fazer o que a gente curte, que era um hardcore mais simples, por isso que veio um Chucro, que é uma pancada. Isso é natural, né, mano? E o som não é som competição, visceral, né? Exatamente. Não é competição. Às vezes você vê muitas bandas aí, os caras gostam mil técnicas. Ah, cara, o negócio é direto, a gente queria uma parada direto, mais direta. Direto, agressivo e contemporâneo, velho. Retratando o dia a dia. É isso aí, tá, que é a banda, que é a nossa banda. A gente se divertir e passar uma mensagem pra galera, é isso aí. Fechamos essa reunião pra isso. É isso aí. Então, a nossa proposta sempre foi essa, né? Fazer som pesado,
né? E tentar sempre levar o lado amizade, o lado cotidiano, o lado político, né? Principalmente, assim, né? Tipo, posicionamento e tal. E, né? Puta, pelo fato da gente ter outras bandas, né? Anteriormente, meio que a gente, tipo, pelo menos pra mim, a gente deu aquela continuidade, né, no trampo que já tinha, tipo, cada um já tinha e tal. E quando o Eric me chamou, acho que foi em janeiro, né, mano, a gente meio que trocou ideia e tal, janeiro, acho que do ano passado, e aí eu tava no trampo, loucura e tal, não aceitei, falei, puta, não dá agora, né, pra gente fazer, mas eles já estavam tocando. E aí, 2020, a gente voltou a meio que conversar, e aí rolou. E, puto, o primeiro ensaio a gente já meteu a Lutar Vencer, que é uma música que eles já tinham. E aí a gente, puta, vamos aí, é essa. Aí eu escrevi uma letra, mostrei pros caras. E no primeiro ensaio, assim, já rolou uma música. E, meu, influência da banda é... Acho que cada um tem a sua, particularmente, né? Mas o que acho que todo mundo escuta aqui, né, rapaziada? É, anime, hein? É Sepultura, Biohazard, Hatebreed, e... Nice. Né, essa linha, meu, essa linha hardcore Nova York, assim, a gente gosta bastante. E é o que predomina mais no nosso som, né? O lance mais rua, o lance mais cotidiano e tal. Então, o lance de composição é... Que nem a música Lutar e Vencer mesmo, né? O riff inicial ali. Às vezes eu fico brincando, eu sou batera, mas às vezes eu gosto de brincar um pouco ali no violão, na guitarra, e acabou saindo aquele riff ali. Aí eu passo pra galera, principalmente o Tiriça, ele já vai, que é o guitarra mesmo, e consegue, né? E complementa aí o som, e a gente vai chegar já no estúdio com uma ideia, né? Aí a gente já chega, é muito mais fácil de finalizar o som, né? E é basicamente isso, começa com um riff, uma ideia, uma batera, alguma coisa, a gente vai chegar no estúdio, a gente complementa ali todo mundo e manda bala. Putz, então, a gente, o lance de ser em português, puta, primeiro porque quando a gente começou mesmo esse projeto, eu já aceitei de cara, né, porque a gente até conversou, né, e aí, como é que é e tal, em português e tal, porque até então eu só tinha cantado em banda... Né? Tipo, falando português, né? E, puta, ninguém fala gringo aqui, né? A gente meio que engana bem, sacou? E puta, e aquele lance, né, cara? Tipo, a gente tá no nosso país, né, cara? E acho que a mensagem chega mais direta, assim, pra galera, sacou? Acho que quando você canta olhando pra galera ali, olhando, no, tipo, no olho a olho, na bola do olho ali, e, meu, passando a sua mensagem, na sua língua, acho que... dá aquele estalo e a galera absorve melhor, tá ligado? Então, esse também foi o nosso, tipo, grande lance de manter essa raiz em português. Ser direto e, meu, e é isso, cara. Assim, apesar das influências, né? É. Sepultura é brasileiro, mas canta em inglês e tal, Biohazard e tal. É, mas esse é o grande lance. A gente tentar levar o máximo de informação pra galera sacar também qual que é e ser mais fácil também de absorver, acho que... Chuco. Esse é o lance. Ser mais chuco. É. Mais direto. É isso aí. É, então, a banda começou esse ano, né? Então a gente... puta, todo mundo já é velho de guerra aqui, a gente já tocou em várias bandas, o Eric era do Pultra, Djalma também, as outras bandas que eles tinham e tal... Eu toquei no Santa Morte, Infecção Raivosa, por 10 anos, né, e a cena é basicamente o que já tem, assim, todo mundo se ajudando, né, cara, puta, vai chamar, tipo, pra fazer show, meu, todo mundo se junta, traz equipamento, acho que o grande lance acontece daí, né. Eu também sou produtor, né, cara, faço um evento chamado Gasolina Rock Fest, que o Eric já tocou com o Putra. Foi lá que eu te conheci lá. É, né? A gente meio que se conheceu lá e tal. Foi um evento bem legal. E esse é o grande lance. A banda é nova, né? Infelizmente rolou esse lance dessa pandemia aí, que, puta, fodeu tudo. Mas a gente tá ansioso pra caralho, meu. Pegar a estrada. E esse lance de estrada, show, viagem, a gente...
Eu mesmo, particularmente, conheci bastante gente, principalmente o pessoal lá do Rio de Janeiro. A gente se conhece desde 2008, né, cara? E uma banda que me mudou muito, assim, até como pessoa, né? Com os caras lá, o lance é muito família e tal. E tenho certeza que a gente vai tocar lá também. Os caras do Cervical, lá de Macaé. Um abraço aí pros caras. E é uma puta banda, hardcore, rápido, e acho que vale a pena vocês sacarem. É bem foda. É, outra banda aí que eu curto pra caralho, assim, os caras acham que é uma das melhores bandas hoje da cena. É, musicalmente, instrumental, tudo, é muito foda. É o In Heroes aí que eu curto pra caralho. A gente já fez alguns sons junto na época que eu tocava no Putra também. E os caras são sangue bom também, são correria, sempre aí na correria junto. Então é fodido essa banda também. Eu tenho escutado muito o Laboratório, velho. Os caras. São gente boa pra caramba, cola com a gente lá. Sai no Veco também. Sim, sai no Veco, ajuda, mas eu tenho escutado muito os caras, mano. Som do caralho. Foda pra caralho. E eu falar do Paura, né? Paura das antigas aí na cena também. A gente chegou a fazer um som com eles já em Osasco, lembra? Aquela banda alemã lá também. Sim. Os caras, humildade total, e a gente basicamente se espera nesses caras aí também. É influência e tamo junto aí. Tem muitas bandas, né? Se for pra falar, né? Não daria três horas aqui, mas... E aquele lance, cara, é sempre um ajudando o outro. Eu acho que a cena hoje em dia, acho que hoje em dia não, faz bastante tempo que sempre foi assim, né? Tem algum ou outro que, é meu nariz empinado, mas acho que a gente passa por eles, e segue a vida, né? E são bandas que, cara, a gente ou já tocou, ou já tomou uma cerveja junto, ou é amigo. Sim. Esse é o grande lance. E, meu, é que assim, 2020 pra gente foi bom porque a gente começou a banda e veio essa pandemia, a gente teve que parar um processo. A gente participou de um edital lá da prefeitura, né? De Osasco. Lá de Osasco. Nossa, deve estar pra sair. Que deve estar pra sair também, é um trabalho bem legal, que é... Chama... Qual é o nome, o Eric? Fique em casa com arte. A gente conseguiu gravar. E a gente foi selecionado, na verdade, né? E foi bem legal. Então, assim, pelo lance dessa pandemia, a gente meio que tava. A gente te refez os planos, né, velho? A gente teve que meio que se moldar. Antecipar então, algumas coisas. É, até então a gente tinha data pra. Tipo, pro lançamento da banda, né? Que ia ser em junho. E a partir disso começar a gravar o EP. E só que, infelizmente, deu tudo errado. Mas assim, até essa pandemia passar, os planos é tentar voltar aí. É, a gente tá compondo. Estamos trabalhando. Finalizar, de fazer o EP também. E lá no Veco, no Dual Noise, né? E é isso, cara. A gente, na verdade, tá esperando esse lance da pandemia aí, vendo o que vai acontecer. Que vai dar. Mas a gente não tá parado, entendeu? Ah, e trampando as mídias sociais, que é o que tem pra agora. Sim, tá todo mundo fazendo esse corre aí. A gente tá fazendo esse corre também. E, cara, 2021, EP na mão, a gente vai ver se grava quatro músicas. É, vai ver não, a gente vai gravar quatro músicas. E a gente vai ver se lança, né, essas quatro músicas físicas, né, em digipack, alguma coisa em vinil aí, pra 2021. E tocar, cair na estrada, cara, é o foco aí dos próximos rolês. Então, quem quiser seguir a gente aí, Instagram, chucro.hardcore. A gente não tem Facebook por enquanto, eu acho que a gente não vai ter também, que é uma mídia que tá, infelizmente, tá banal. Mas Instagram, YouTube, coloca lá, Chucro Hardcore. A gente já começou a soltar algumas coisas aí, em breve tem barulho pra vocês. We'll be right back.
Temos dias difíceis, que priorizo o deboche.